Como o ser humano consegue deixar a situação de um freio chegar nesse ponto? Além disso ser perigosíssimo, isso gera um prejuízo tenebroso, porque às vezes o cara só precisa trocar as pastilhas de freio no tempo certo, mas o cara deixa o troço ir para cucuia completamente. Então agora tem que trocar disco e pastilha. Ó o barulho chiando. Ó por trás, aqui ó. Esse aqui ó, fez um buraco, rapaz, fez um buraco aqui dentro aqui ó. Vai ter que trocar a pastilha e o disco. Então leva o seu mecânico, você escutou o barulho, fora que você tá correndo risco aí.